Olá pessoal, eu sou o novo correspondente aí do Jornal da Orla, sou ufólogo há 41 anos e hoje eu queria trazer para vocês algumas histórias. A gente vai ter uma sessão agora no jornal chamado Enigmas e Mistérios. E aí eu vou estar trazendo alguns mistérios relacionados a Santos, ao litoral paulista, ao fenômeno OVNI e outras coisas também. E hoje eu queria falar para você o seguinte, que essa região onde está inserido o Jornal da Orla é uma região que é uma rota dos OVNIs, já de muito tempo mesmo. E a gente tem no GUG, no Grupo Ufológico do Guarujá, alguns casos registrados. Hoje eu queria falar de casos aí antigos. Mesmo porque é interessante a gente conhecer também o que ocorreu no passado. Embora eu queria já adiantar para você aí que no mês de maio agora de 2022 e no mês de junho tá tendo muito avistamento no litoral. Tem muita gente reportando caso para nós. Por exemplo, no dia 29 de maio houve avistamento no Guarujá. No princípio aí do mês de maio houve um avistamento com filmagem em Itanhaém. Tem casos também já chegando de Peruíbe, de Ubatuba, ou seja, o litoral paulista ele está sendo invadido pelos OVNIs. Mas o que eu quero falar para vocês hoje são casos antigos. Eu escrevi esse livro Alienígenas no Passado do Brasil e eu tenho aqui um caso bem antigo. Antes da era moderna dos discos voadores. É um caso que fala a respeito de um ser prateado que apareceu em Santos no ano de 1925. Quem observou esse estranho ser foi a dona Lucinda Alves, que estava acompanhada das suas amigas. Ela disse que era por volta das 18 horas, e eu vou abrir um parênteses aqui. Para colocar exatamente como ela descreveu essa história. Dona Lucinda Alves é essa que está aqui na foto, no livro, né? Dá para vocês saberem quem é a pessoa, ela já é falecida, mas na época ela contou o seguinte: ó, na época eu morava em um sobrado na rua São Paulo, em Santos, e eu tinha 8 anos de idade. Era quase 6 horas da tarde e eu me encontrava brincando de roda com umas amigas. Era muito comum naquela época, né, em 1925, na década de 20 lá, as pessoas brincarem ali na rua. Hoje não dá para a gente fazer esse tipo de coisa. Então ela estava ali brincando de roda com as amigas, na rua em frente da casa onde ela morava. De repente, escutamos um som como se fosse uma ladainha ou um zumbido. E apareceu um estranho ser vestido com uma roupa inteiriça, na cor prateada, dos pés à cabeça. Percebemos que tinha um bastão metálico, nas suas mãos, e esse bastão metálico ele era luminoso também. Pensei que fosse uma vela, mas quando ele veio em nossa direção, vi que era algo diferente. Saímos correndo, cada um para sua casa e não vimos para onde foi aquela assombração, afirmou Lucinda Alves aos integrantes do GUG, né, os pesquisadores de ufologia daquela época do Grupo Ufológico do Guarujá. E o interessante é que nós temos na ufologia alguns casos com essa tipologia de ser. Então é muito comum ter seres vestindo roupas colantes prateadas e às vezes portando objetos, como ela descreveu, né? Um bastão luminoso na mão, né? Esse bastão geralmente ele causa a paralisia em alguns casos aí que nós já pesquisamos e conhecemos, né? Então essa casuística com esse tipo de ser é muito comum a nível aí mundial. Eu queria ir agora um pouquinho mais longe, né? Nesse caso, 1925, não se ouvia nem falar em disco voador, nem em seres, nada desse tipo. Então foi interpretado ali como algo assombroso, né? Uma assombração. Mas veja que coisa interessante. O jesuíta José de Anchieta
escreveu uma carta no dia 31 de maio de 1560, e nessa carta que ele escreveu para o superior dele lá em Portugal, ele contava as coisas que aconteciam aqui no litoral. E ele falou um negócio bem interessante sobre o Mbaitatá, ou Boitatá, né? Uma lenda de uma coisa de fogo. Mba é coisa, tatá na língua indígena é fogo, então coisa de fogo. E eu até transcrevi aqui essa carta que atualmente está no Museu Nacional do Rio de Janeiro, e essa carta, num trechinho dela, onde ele conta várias coisas que aconteciam no Brasil, ele contava sobre esses mistérios aqui do litoral, sobre o Mbaitatá. Então ele fala assim: há também outros fantasmas máxime das praias que vivem a maior parte do tempo junto ao mar e aos rios e são chamados de Baitatá, que quer dizer coisa de fogo, ou que é o mesmo como se dissesse o que é todo de fogo. Mas não se vê outra coisa senão um facho cintilante correndo para ali, acomete rapidamente os índios e os mata como curupiras. O que seja isto, não se sabe com certeza. Então, nessa carta do jesuíta, né, do José de Anchieta, ele já contava dessas bolas de fogo que apareceriam no litoral ali e causavam, né, um pavor entre os índios e, por vezes, os matava também. Ele fala como os curupiras, que é um bicho lá, que tem um pé para trás, que é outra lenda também, um animal diferente. Qualquer hora a gente pode estar falando a respeito disso também. Mas o que eu quero mostrar para vocês? Que o fenômeno ufológico, né, os OVNIs, aqui no litoral paulista, é bem antigo. Então, espero que você tenha gostado desse vídeo de hoje. Na semana que vem eu volto com outra história para você. E prestigie aí o Jornal da Orla e até a próxima!